O golpe de Estado no Brasil em 1964 designa um conjunto de eventos ocorridos em 31 de março de 1964 no Brasil, que culminaram no dia 1º de abril de 1964, com o golpe militar que encerrou o governo do presidente democraticamente eleito João Goulart, também conhecido como Jango. Segundo vários historiadores, houve apoio ao golpe por parte de segmentos importantes da sociedade, como os grandes proprietários rurais, a burguesia industrial paulista, uma grande parte das classes médias urbanas e o setor conservador e anticomunista da Igreja Católica, que promoveu a Marcha da Família com Deus pela Liberdade, realizado poucos dias antes do golpe, em 19 de março de 1964. Essa não é uma data para se comemorar. Entretanto, é uma data para não ser esquecida, pois marca um período tenebroso na história do nosso país. A ditadura militar perseguiu, prendeu, torturou e matou milhares de pessoas. Muitas delas nunca foram identificadas ou mesmo encontradas. A ditadura não só perseguiu pessoas da esquerda, como também da direita. Em suma, todo aquele que era contra as políticas do governo e tivesse o mínimo de voz ativa eram perseguidos. E não somente pessoas subversivas e consideradas terroristas que eram perseguidas. Foram também torturados e executados mulheres, grávidas, crianças e até mesmo bebês. Esse é um período muito tenebroso da nossa história que não merece ser comemorado, muito menos celebrado. É um momento de reflexão. Nos próximos 18 minutos, nós listamos o nome de todos aqueles que foram executados durante nossa ditadura. Peço, por favor, que ouça até o fim o episódio em respeito àqueles que se sacrificaram por um ideal de Brasil melhor do que aquele que era praticado na época. Abílio Clemente Filho, Adaúlto Freire da Cruz, Aderval Alves Coqueiro, Adriano Fonseca Filho, Afonso Henrique Martins Saldanha, Aídes Dias de Carvalho, Albertino José de Farias, Alberto Aleixo, Alceri Maria Gomes da Silva, Aldo de Sabrito Souza Neto, Alex de Paula Xavier Pereira, Alexander José Ibsen Vorões, Alexandre Vanucci Leme, Alfredo de Alcântara Monteiro, Almir Custódio de Lima, Aloísio Palhano Pedreira Ferreira, Alvino Ferreira Felipe, Amaro Félix Pereira, Amaro Luiz de Carvalho, Ana Maria Nassinovich Correia, Ana Rosa Kuzinski Silva, a Natália de Souza Melo Alves, André Grabois, Angelina Gonçalves, Ângelo Arroio, Ângelo Cardoso da Silva, Ângelo Pizzuti da Silva, Antogildo Pascoal Viana, Antônio Alfredo de Lima, Antônio Ben Cardoso, Antônio Benetazo, Antônio Carlos Bicalho Lona, Antônio Carlos Monteiro Teixeira, Antônio Carlos Nogueira Cabral, Antônio Carlos Silveira Alves, Antônio de Araújo Veloso, Antônio de Paula da Costa, Antônio dos Três Reis de Oliveira, Antônio Ferreira Pinto, Antônio Graciani, Antônio Guilherme Ribeiro Ribas, Antônio Henrique Pereira Neto, Antônio Joaquim Souza Machado, Antônio José dos Reis, Antônio Luciano Pregoni, Antônio Marcos Pinto de Oliveira, Antônio Raimundo de Lucena, Antônio Sérgio de Matos, Antônio Teodoro de Castro, Ari da Rocha Miranda, Ari de Oliveira Mendes Cunha, Ari Lopes Macedo, Arildo Valadão, Armando Teixeira Fructuoso, Arnaldo Cardoso Roja, Arno Preis, Ari Abreu Lima da Rosa, Ari Cabreira Prates, Augusto Soares da Cunha, Aurelisa Pereira, Aurora Maia Nascimento Furtado, Alvemar Moreira de Barros, Ailton Adalberto Mortati, Batista, Benedito Gonçalves, Benedito Pereira Serra, Bergerson Gurjão Farias, Bernardino Saraiva, Boanerges de Souza Massa, Caiopi Alves de Castro,
Carlos Alberto Souza de Freitas, Carlos Eduardo Pires Fleury, Carlos Lamarca, Carlos Marighella, Carlos Nicolau Daniele, Carlos Alberto Zanerato, Carlos Schremer, Carmen Giacomini, Casimiro Luiz de Freitas, Caterina Helena Abia Sabe, Célio Augusto Guedes, Celso Guilherme Gilberto de Oliveira, Kael Charles Schreier, Silon Cunha Brum, Ciro Flávio Salazar de Oliveira, Clóvis Dias de Amorim, Custódio Saraiva Neto, Daniel José de Carvalho, Daniel Ribeiro Calado, Darcy José de Santos Mariani, Davi Capistrano da Costa, Davi de Souza Meira, Denis Casemiro, Dermeval da Silva Pereira, Devanir José de Carvalho, Dilermano Melo do Nascimento, Dimas Antônio Casemiro, Dina Elza Santana Coqueiro, Dinalva Oliveira Teixeira, Divino Ferreira de Souza, Dino Fernandes de Oliveira, Djalma Carvalho Maranhão, Dorival Ferreira, Durvalino de Souza, Edgar de Aquino Duarte, Edmur Pericles Camargo, Edson Luiz de Lima Souto, Edson Neves Quaresma, Edu Barreto Leite, Eduardo Antônio da Fonseca, Eduardo Collen Leite, Eduardo Collier Filho, Eiraldo de Palha Freire, Eliane Martins, Elmo Correia, Elson Costa, Evaristo Alves da Silva, Emanuel Bezerra dos Santos, Henrique Ernesto Rugia, Epaminondas Gomes de Oliveira, Eremias Delizoikov, Eudaldo Gomes da Silva, Evaldo Luiz Ferreira de Souza, Ezequias Bezerra da Silva, Feliciano Eugênio Neto, Félix Escobar Sobrinho, Fernando Augusto da Fonseca, Fernando Borges de Paula Ferreira, Fernando da Silva Lembo, Fernando Santos Cruz, Fernando Carvalho Molina, Francisco de Chagas Pereira, Francisco Emanuel Penteado, Francisco José de Oliveira, Francisco Manuel Chaves, Francisco Seico Okama, Francisco Tenório Júnior, Frederico Eduardo Maia, Gastone Lúcia Carvalho Beltrão, Gelson Reicher, Geraldo Bernardo da Silva, Geraldo da Rocha Gualberto, Geraldo Magela Fernandes Torres da Costa, Jerusina Silva Pereira, Gerson Teodoro de Oliveira, Getúlio de Oliveira Cabral, Gilberto Olímpio Maria, Gildo Macedo Lacerda, Gilson Miranda, Grenaldo de Jesus da Silva, Guido Leão, Guilherme Gomes Lund, Gustavo Buarque Schiller, Hamilton Fernando da Cunha, Hamilton Pereira Damasceno, Elber José Gomes Goulart, Elcio Pereira Forte, Helenira Rezende de Souza Nazaré, Eleni Teles Ferreira Guariba, Hélio Luiz Navarro de Magalhães, Henrique Sintra Ferreira Ornelas, Higino José João Pinho, Irã de Lima Pereira, Iroaque Turigói, Onestino Monteiro Guimarães, Horácio Domingo Campilha, Iara Iavelberg, Idazílio Soares Aranha Filho, Ielda Santos Delgado, Iguatemi Zucchi Teixeira, Inocêncio Pereira Alves, Iris Amaral, Ishiro Nagani, Isis Dias de Oliveira, Ismael Silva de Jesus, Israel Tavares Roque, Isami Nakamura Okano, Itair José Veloso, Yuri Xavier Pereira, Ivan Mota Dias, Ivan Rocha Aguiar, Jaime Petit da Silva, James Allen da Luz, Jana Moroni Barroso, Jane Vanini, Jarbas Pereira Marques, Jaime Amorim Miranda, Jean Henri Raia, Jeová Assis Gomes, João Alfredo Dias,
João Antônio Santos Assia Sabe, João Barcelos Martins, João Batista Franco Dumont, João Batista Rita, João Bosco Penido Burnier, João Carlos Cavalcante Reis, João Carlos Ais Sobrinho, João de Carvalho Barros, João Domingues da Silva, João Galberto Calastrone, João Leonardo da Silva Rocha, João Lucas Alves, João Macena Melo, João Mendes Araújo, João Pedro Teixeira, João Roberto Borges de Souza, Joaquim Alencar de Seixas, Joaquim Câmara Ferreira, Joaquim Pires Cerveira, Joaquinzinho, Joel José de Carvalho, Joel Vasconcelos Santos, Joelson Crispim, Jonas José de Albuquerque Barros, Jorge Alberto Basso, Jorge Aprígio de Paula, Jorge Leal Gonçalves Pereira, Jorge Oscar Udo, José Bartolomeu Rodrigues de Souza, José Campos Barreto, José Carlos da Costa, José Carlos Novaes da Mata Machado, João Dalmo Guimarães Lins, José da Mata Pereira da Silva, José de Oliveira, José de Souza, José Ferreira de Almeida, José Gomes Teixeira, José Guimarães, José Humberto Bronca, José Idésio Brianese, João Inocêncio Barreto, José Isabel do Nascimento, José Jobim, José Júlio de Araújo, José Lavecchia, José Lima Piau e Dourado, José Manuel da Silva, José Maria Ferreira Araújo, José Maurílio Patrício, José Maximino de Andrade Neto, José Mendes de Sá Roriz, José Milton Barbosa, José Montenegro de Lima, José Nobre Parente, José Porfírio de Souza, José Raimundo da Costa, José Roberto Arantes de Almeida, José Roberto Spinner, José Román, José Sabino, José Cilton Pinheiro, José Soares dos Santos, José Toledo de Oliveira, José Wilson Lessa Saberg, Juan Antônio Carrasco Forrastal, Juárez Guimarães de Brito, Juárez Rodrigues Coelho, Juvelino Andrés Carneiro de Fontoura Goulart, Kleber Lemos da Silva, Labib Elias Abdut, Lauriberto José Reyes, Leopoldo Chiapetti, Líbero Giancarlo Castilha, Lígia Maria Salgado Nóbrega, Lincoln Bicalho Roque, Lincoln Corteiro West, Lourenço Ismael Vinhas, Lourdes Maria Vanderlei Pontes, Lourenço Camelo de Mesquita, Lorival Moura Paulino, Lúcia Maria de Souza, Lucimar Brandão Guimarães, Lucindo Costa, Lúcio Petit da Silva, Luiz Alberto Andrade de Sá e Benevides, Luísa Augusta Garlipe, Luiz Alfonso Miranda de Costa Rodrigues, Luiz Almeida Araújo, Luiz Antônio Santa Bárbara, Luiz Carlos Augusto, Luiz Carlos Almeida, Luiz Eduardo da Rocha Merlino, Luiz Eurico Terreira Lisboa, Luiz Fogaça Balboni, Luiz Guilardini, Luiz Gonzaga dos Santos, Luiz Irata, Luiz Inácio Maranhão Filho, Luiz José da Cunha, Luiz Paulo da Cruz Nunes, Luiz Renato do Lago Faria, Luiz Renato Pires de Almeida, Luiz Renê Silveira e Silva, Luiz Vieira, Luísa Guarlipe, Lida Monteiro da Silva, Manuel Aleixo da Silva, Manuel Alves de Oliveira, Manuel Custódio Martins, Manuel Fiel Filho, Manuel José Nunes Mendes de Abreu, Manuel José Nurches, Manuel Lisboa de Moura, Manuel Raimundo Soares, Manuel Rodrigues Ferreira, Márcio Beck Machado, Marco Antônio Braz Carvalho, Marco Antônio de Silveira Lima, Marco Antônio Dias Batista, Marcos José de Lima,
Marcos Nonato de Fonseca, Margarita Maria Alves, Maria Ângelo Ribeiro, Maria Augusta Tomás, Maria Auxiliadora Lara Barcelos, Maria Célia Correia, Maria Lúcia Petit da Silva, Maria Regina Lobo Leite de Figueiredo, Maria Regina Marcondes Pinto, Mariano Joaquim da Silva, Marilena Vilas Boas, Mário Alves de Souza Vieira, Mário de Souza Prata, Masafune Yoshinaga, Maurício Grabois, Maurício Guilherme da Silveira, Merival Araújo, Miguel Pereira dos Santos, Miguel Sabanoe, Milton Soares de Castro, Miriam Lopes Verbena, Moisés Javali, Napoleão Felipe Biscaldi, Neide Alves dos Santos, Nelson José de Almeida, Nelson Lima Piauí Dourado, Nelson de Souza Col, Nestor Vera, Nilton Eduardo de Oliveira, Nilda Carvalho Cunha, Nildo Rosa da Silva, Norberto Armando Aberger, Norberto Nering, Odígias Carvalho de Souza, Olavo Hansen, Onofre Ilha Dornelles, Onofre Pinto, Orlando da Silva Rosa Bonfim Júnior, Orlando Momente, Ornalino Cândido da Silva, Orocílio Martins Gonçalves, Osvaldo Orlando da Costa, Otávio Soares Ferreira da Cunha, Otoniel Campo Barreto, Pascoal Souza Lima, Pauline Rastul, Paulo César Botelho Massa, Paulo Costa Ribeiro Bastos, Paulo de Tarso Celestino, Paulo Guerra Tavares, Paulo Mendes Rodrigues, Paulo Roberto Pereira Marques, Paulo Stuart Wright, Paulo Torres Gonçalves, Pedro Alexandrino de Oliveira Filho, Pedro Carretel, Pedro Domiense de Oliveira, Pedro Inácio de Araújo, Pedro Jerônimo de Souza, Pedro Ventura Felipe de Araújo Pomar, Péricles Guzmão Regis, Raimundo Eduardo da Silva, Raimundo Ferreira Lima, Raimundo Gonçalves Figueiredo, Raimundo Nonato Paz, Ramires Maranhão do Vale, Ranúzia Alves Rodrigues, Raul Amaro Nim Ferreira, Reinaldo Silveira Pimenta, Roberto Cieto, Roberto Macarini, Roberto Rascado Rodrigues, Rodolfo de Carvalho Troiano, Ronaldo Malf Queiroz, Rosalino Souza, Rubens Beirot de Paiva, Rui Osvaldo Aguiar Fuzenreuter, Rui Castro Vieira Bermete, Rui Frazão Soares, Santo Dias da Silva, Sebastião Gomes dos Santos, Sebastião Tomé da Silva, Sérgio Roberto Correia, Sérgio Lafudo Furtado, Severino Elias de Melo, Severino Vieira Colou, Sidney Fitz Marques dos Santos, Silvano Soares dos Santos, Solange Lourenço Gomes, Soledad Barré Viedma, Sônia Maria Lopes de Moraes Angel Jones, Stuart Edgar Angel Jones, Sueli Yumiko Kanayama, Thelma Regina Cordeiro Correia, Teresina Viana de Assis, Tomás Antônio da Silva Meireles Neto, Tito de Alencar Lima, Tobias Pereira Júnior, Júlio Roberto Cardoso Quintiliano, Uiraçu de Assis Batista, Humberto Albuquerque, Câmara Neto, Valdir Salles Saboia, Vandique Reisner Pereira Coqueiro, Virgílio Gomes da Silva, Vitor Carlos Ramos, Vitor Luiz Papandreou, Vitorino Alves Moitilho, Vladimir Herzog, Valdomiro Marques da Silva, Valquíria Afonso Costa, Walter de Souza Ribeiro, Valder Kennedy Nelson Fleury, Walter Ribeiro Novaes, Vânio José de Matos, Wilson Silva, Wilson Souza Pinheiro, Wilton Ferreira, Yoshitane Fujimori, Zoé Lucas de Brito Filho, Zuleika Angel Jones. Todos presentes. Ditadura nunca mais.
caminhando e cantando e seguindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não, nas escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando e seguindo a canção. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Pelos campos a fome, em grandes plantações, pelas ruas marchando, indecisos cordões, ainda fazem da flor seu mais forte refrão e acreditam nas flores vencendo canhão. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Há soldados armados, amados ou não, quase todos perdidos, de armas na mão. Nos quartéis lhes ensinam uma antiga lição de morrer pela pátria e viver sem razão. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Nas escolas, nas ruas, campos, construções, somos todos soldados, armados ou não, caminhando e cantando e seguindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não, os amores na mente, as flores no chão, a certeza na frente, a história na mão, caminhando e cantando e seguindo a canção, aprendendo e ensinando uma nova lição. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe